What did I do yesterday? I can't remember very well. Let me see. Oh, yeah, now I remember. I played the piano. What else? Oh, yeah, I helped Will with his homework. Isso, muito bem. Aqui, teacher. Isso. Ó, ali é duo, tá vendo? Ah, entendi. Valeu. Oh, now I remember. I had juice for breakfast. And now that I remember what I did yesterday, let me teach my learners the simple past. Hey learners, are you ready to learn simple past today? Let's go? Yep. Here we go. What's up, learners? Com a força do pensamento, estava aí contactando vocês, né? Você tá ligado? Aqui é muito poder. Eu sou Júnior Silveira, professor de inglês. Hoje nós vamos falar sobre o Simple Past, que é o passado simples, quando a gente fala de coisas que aconteceram. Quando? No passado. Não diga! Digo! Que coisa! Eu já fiz um vídeo falando sobre o Simple Past, só que com o was e were, que é o verbo to be no passado, né? Então assiste aqui no card ou na descrição, eu nunca sei a posição, rimou, mas clica lá para assistir. Hoje nós vamos falar do Simple Past com o did e com os verbos regulares e irregulares, ou seja, não vou falar aqui de verbo to be, beleza? Fique bem claro, e tenho dito, que eu tô bravo. Eu vou começar falando para você do did. O did, ele tem praticamente a mesma função do que o do e o does. Só que o do e o does estão no presente, certo? Já fiz um vídeo falando sobre do e does, clica aqui, sabe, né? Did é o passado de do e does. E quando você vai usá-lo em perguntas, você vai usá-lo simplesmente para deixar a frase gramaticalmente correta, para deixar a frase no passado. Então, ó, presta atenção nessa frase aqui, ó. Did you work yesterday? Did you work yesterday? Você trabalhou ontem? Ó, you é você, work trabalhar, e yesterday é ontem. Aí você fala assim, pô teacher, você trabalhar ontem? Por que não ficou worked, né, com um ed aqui no final? Por que não ficou worked? Porque é o seguinte, temos o did ali, começando a, né, a pergunta ali. Esse did transforma esse work como trabalhou. Então, você trabalhou ontem? Quando você tem perguntas com did, não precisa colocar o verbo principal da frase no passado. Então, na frase, você viu isso? Você vai falar assim, ó, did you see this? E não did you saw. Did you see? Porque o did, ele transforma a frase inteira no passado. Você não precisa colocar o verbo principal no passado de novo, porque o did já está fazendo esta função. Você entendeu, meu querido learner? Então, did you watch TV last month? Did you go out yesterday? Did you talk to your mom? Mais exemplos em perguntas. Did he have time? Você pode usar o did com he, she, it, terceira pessoa. Para todas, ok? Did they go out yesterday? Isso em perguntas, interrogative sentences. Quando você vai falar frases afirmativas no passado, que você não vai usar verbo to be, que tenho dito, você vai colocar o verbo da frase, o verbo principal, no passado. Porque quando você vai fazer perguntas, você tem o auxiliar did, né, que ele auxilia a pergunta a ser feita. Nas afirmativas, você não tem esse auxiliar. Por você não ter o auxiliar, você coloca o verbo no passado. Então, ó, eu trabalhei ontem. I worked yesterday. Olha lá, I worked yesterday. E você vai falar worked, né, tipo com um som de t. Você não vai falar worked. Os EDs você fala tipo como se fosse um T, tá? Worked. Então, aqui você colocou o ED, o verbo no passado, porque não tem o did. Não é pergunta, é afirmação. Então, pode colocar ele no passado. E esse aí é um verbo regular, porque ele segue a regularidade de terminar com um ED. É isso que o pessoal chama de verbos regulares, que segue a regularidade de terminar com ED. Então, I worked yesterday. I watched a movie. Watched. What else? I liked her. Eu gostei dela. A lot. E também temos os verbos irregulares. O que são verbos irregulares? São os verbos que não são regulares. Muito bem, Júnior! Os verbos irregulares são aqueles verbos que nós vemos na segunda coluna, né, quando você pega a listinha de verbos, tá lá, segunda coluna, são verbos que quando vão para o passado, nós não sabemos quais serão as terminações deles, porque são irregulares. Então, por exemplo, o verbo ver, se, no passado fica só. Olha lá que beleza, né? O verbo buy, comprar, no passado fica bought. Então eu posso falar assim, I saw her last month. Eu a vi no último mês. Ou vi ela, né? Eu vi ela, eu a vi. Aham, Cláudia, senta lá. Não vem com essa história de seed, né? Ah, deixa eu passar, então eu coloco ED. Não, não é bem assim que funciona, tá? Só. Ah, eu comprei um carro ontem. I bought a car yesterday. Ó, que chique, né? I bought a car yesterday. Tô podendo, hein? Então, buy, bought, que é o passado. Nada de buy, não, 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 porque buy é irregular, tá? E perceba aqui nessas frases, não, a gente não colocou o did, porque o did é o verbo auxiliar para fazer pergunta. A não ser que você coloque esta frase aqui, ó. I did my homework. Eu fiz a minha lição de casa. Neste caso, o did, ele é o passado do fazer. Então, por isso que ficou assim, ó. I did, eu fiz, tá? Só para lembrar você que do ou did, eles têm a função de verbos auxiliares, auxiliam para fazer perguntas, e também tem a função do verbo fazer, ok? Já falei para você de perguntas, já te falei das afirmações, agora eu vou falar sobre as negações, negative form. A negative form no simple past, basta você colocar o didn't, que é o eu não no passado. Então, I didn't go out yesterday. I didn't go out yesterday. Eu não saí ontem. Olha lá. I didn't, eu não. Go out fica normal, tá? O passado de go é o went. Mas nesse caso aqui, ó, fica no presente ali. Porque já tem o didn't, que aguenta a frase inteira, deixa a frase inteira no passado, tá? Ah, teacher, mas você falou que isso acontecia com did. Sim, meu querido learner, mas nós temos aqui o did também, só que ele está na negativa. Não importa se ele está na negativa, ele continua lá. Então, ele deixa a frase inteira no passado, no simple past normal, na negação, beleza? Não precisa mudar o verbo principal. Você só vai mudar o verbo principal nas afirmações. I didn't like this movie. Não gostei do filme. We didn't have enough money. We didn't have enough money. Nós não tínhamos dinheiro suficiente. Esse é um conceito básico, né, do simple past, mas vamos ver se vocês realmente entenderam. Eu vou deixar aqui uma homework, um exercício para vocês fazerem. Pay attention. É hora do exercise. Essa é uma explicação básica com o did, os verbos regulares e irregulares. Agora vamos ver se vocês realmente entenderam. É hora da homework. Eu quero que vocês peguem essa frase aqui, ó. You had lunch. E transformem ela em uma frase interrogativa e negativa. Peguem essa frase aqui, ó, você almoçou, e transformem na pergunta, você almoçou? E outra, você não almoçou, certo? Mas em inglês, ok? Baseado nas explicações que eu dei agora. Será que você consegue? Can you do that? Eu te desafio, ó, desafio você. O desafio está lançado, vamos lá! Boa sorte! Antes de você ir para sua homework, eu quero que você deixe um like nesse vídeo para ficar feliz, que você se inscreva neste canal, ative o belzinho, esse cara vai te dizer quando tiver vídeo novo aqui no ar, ele vai te avisar, e também de compartilhar esta mensagem, este vídeo com amigos que estão aprendendo inglês. Mesmo aqueles que não estão aprendendo, mas compartilha assim mesmo. Compartilha porque nós estamos chegando ainda 100 mil. Me siga lá também nas redes sociais, porque tem mais conteúdo em inglês lá para você brilhar total. That's it for today, learners. Thank you so much for watching. Lembre-se todos. See you around. Bye. Ó, camiseta bonita, hein? Ó, cor de burro quando foge. Coloca esse também no vídeo. Tá fazendo uma propaganda. É, vira o lado. O dedo, ele tem praticamente... Caramba, tô travando. Eu vou perto. She didn't eat banana. Ela não comeu banana. Mano, que exemplo. Nada a ver.